Olá, pessoal! Olá, pessoal. Gente, eu já tô. Gente, já tô rachando o bico de rir do meu filho. Nós gravando esse vídeo aqui. Pessoal, eu recebi um desafio pra fazer um almocinho com. R$ 20. Falou como se fosse 1 milhão, né? Gente, eu peguei os R$ 20 pra fazer a compra pra gravar o vídeo e falei assim: ó, depois que você gravar isso aqui, eu vou ficar com esses R$ 20. Pois é, pessoal. Então, eu tô aqui, eu vou no mercado. Minha mãe tá achando pedir ali também, já até água no olho. Gente, eu vou lá no mercado, vou fazer a compra, vou mostrar pra vocês antes que o meu filho me tome esses R$ 20 aqui. Então, vamos lá, pessoal. Bora. Gente, acabei de voltar do mercado. E eu vou falar uma coisa pra vocês. Realmente foi um desafio difícil, viu? Porque o que acontece? Gente, nessa pandemia, o preço das coisas dispararam, pessoal. Então, realmente foi um desafio e um milagre eu ter conseguido comprar, fazer uma compra para um almoço para 4 pessoas com esses R$ 20, gente. A carne tá muito cara. O arroz, eu procurei um pacotinho de 1 quilo, não deu, não fechou as contas. É, tentei comprar o feijão de forma nenhuma. Olha, gente, só 1 quilo de arroz e um pacotinho de feijão de 1 quilo já dava quase o valor dos R$ 20. Então eu tive que rebolar, viu, gente, no mercado, viu? Rebolar. Mas deu certo. Nós vamos fazer um almocinho delicioso, saboroso. E eu vou mostrar para vocês agora o que eu comprei no mercado. Bom, pessoal, isso daqui foi o que deu para comprar. Ó, eu comprei o alface, um pezinho, tá, gente? Que antes era R$ 1, agora está dois, tá? Tentei comprar um pacote de arroz, não deu, tá, gente? Um pacote de 1 quilo, não deu. Tive que comprar um pacote de macarrão e de uma marca também das baratas, viu, pessoal? Daquela cara lá famosa, não deu também, não. Um pimentão, um pacotinho de suco, uma batata inglesa, 4 dentes de alho, uma cebola, um tomate e olha só que delícia, gente. Comprei 4 postas de pirarara, postas grandes, tá? Paguei R$ 9,06. Deu mais de meio quilo de peixe. Olha só que delícia, gente. Então vamos lá. Vou mostrar para vocês, ó. Itens diversos aqui que aparece na nota, gente. R$ 1,99. Olha só, R$ 1,99 foi o macarrão. É, R$ 9,06 foi o peixe pirarara. Itens diversos, R$ 2 foi a minha alface. O alho foi 0,63. O tomate foi 1,36. O pimentão, 1,46. A batata inglesa, 1,95. Uma batata, ok, pessoal? A bebida em pó, que é o suco de morango, foi 1,15. O valor total de R$ 19,83, tá? Isso foi o que deu para comprar. Primeira coisa que nós vamos fazer é colocar o macarrão para cozinhar. Enquanto a água ferve, gente, eu vou colocar aqui uns 5 minutinhos de molho o alface numa água com vinagre. Mais ou menos umas 2 colheres de sopa, tá, pessoal? A gente deixa aqui nessa aguinha, ó. Deixa uns 5 minutinhos, gente, de molho nessa água aqui. Depois a gente vem enxaguar. Enquanto isso, nós vamos preparando as outras coisas. Agora nós vamos lavar o peixinho. Peixinho. Olha só, gente, 4 postas grandes, viu? E grossa, viu? Mais ou menos de 1 centímetro. Muito bonitas as postas. E como são para 4 pessoas, é suficiente, tá, gente? Uma posta para cada um. Meus amigos, meu amor quer temperar o peixe. O que que você colocou aí? Eu coloquei sal e alho. Sal e alho? Agora você vai amassar. Vou. Foi no olho, né? Não, foi o sal só. Foi sal só?
O que você vai colocar aí? Então tem que falar os ingredientes. Óleo. Óleo? Colocar óleo no fundo da panela, né? Isso. Agora eu vou colocar esse bolo. Mamma mia. Pessoal, agora eu vou colocar a batatinha. Pessoal, agora é o grande momento. Nós vamos colocar o peixe. E agora o que você está colocando aí? Agora eu estou colocando o pimentão. O pimentão? Isso. Olha só. Pessoal, eu cortei, tá, os legumes, porque ele, como ele tem só 6 anos, ele não pode usar faca, né, meu amor? É perigoso, não pode. Né, minha filha de 13, porque até hoje, se ela usar uma faca, ela arranca os dedos. Ela só faz misto quente. É, e você se faz miojo, né? Mas hoje você vai preparar um peixe delicioso, né, meu amor? E agora você vai colocar o quê? Tomate! Tomate! Eba, vamos lá, vamos tacar tomate nesse trem aí, menino. Quero esse trem gostoso, hein? Ó, que você tá cozinhando pra mim, eu sou cozinheira, hein? Olha, gente! Tá uma delícia! Delícia! Olha só. Isso. Agora a gente vai colocar a pimenta do reino. Agora, 3 mãos de sal. Coloca aqui também. Pronto? E agora? O que nós vamos fazer com essa delícia de peixe? Vamos levar pro fogo? É. Eba! E... Isso aí. Comer! Isso vai ficar bom, hein? E agora é só esperar essa delícia? Querido peixe! Ó, gente. Ó, foi meu filho que fez, tá, pessoal? Olha só que delícia. Eu só cortei as verduras porque ele não pode mexer com faca, mas o resto aqui foi comando dele. Até o tempero. Agora nós vamos provar. Pra ver se aprova. Se ficar ruim, você sabe o que a mãe fala, né? Olha só, meus amigos, o que nós preparamos com R$ 20, gente. Ó. Saladinho de alface, delícia. Suquinho de morango, ó, macarrãozinho com alho, cebola colorau, delicioso, pimentinha do reino. Gente, esse macarrão é maravilhoso, eu como ele, a gente come aqui umas 3 vezes na semana. E o nosso peixinho, ó, meu filho que fez. E é isso aí, pessoal, agora nós vamos almoçar. Olha isso! Gente, ó. Ui. Como diz meu filho, ele é master chef, viu, gente? Gente, ó, vou falar a verdade pra vocês. Eu tô bem orgulhosa mesmo, meu filho, tá? Nós vamos comer a delícia de peixe que meu filho preparou. Olha só, gente. Ó. Olha que delícia. Ó, gente, vocês viram aí ao vivo e a cores. Tá. Olha o peixe, ó, que ele fez. Ó, batatinha cozidinha. Vamos pegar um cardinho. Vamos jogar aqui por cima. Ó, gente, isso aqui foi meu filho que fez, tá, gente? Agora nós vamos fumar pra essa banda aqui que eu quero uma salada. Aí agora eu vou colocar aqui uma saladinha de alface. Olha esse prato. Ó, gente, tá meio sujo aqui na beirada. Mas é nada. É peixe. Ó, gente, que delícia. Pra mim, isso daqui é um banquete, né, gente? Pra muitas pessoas, ai, é claro, gente, que não é.
Mas eu sou agradecida a Deus porque a gente tem isso aqui. Olha só, gente. Ó, esse é o nosso banquete de R$ 20, pessoal. Agora nós vamos almoçar. E aí, pessoal, como é que foi o nosso almoço de R$ 20? O almoço, o peixinho que o Antônio fez. Ai, coisa boa. Ficou bom, mãe? Dá like? Olha só, pessoal. Deu tudo certo. Gente, agora eu vou saborear a minha delícia. Pessoal, não esquece de deixar o like de vocês, se inscrever no canal, compartilhar o vídeo para ajudar a amiga de vocês, gente. Ó. Bom, viu? Mete a malagueta. Quase que perigo cai. Gente, vocês me desculpem aí, porque aqui em casa tem uns perigos doidos agora. Tem hora que eles passam do ponto na hora que eu tô gravando. Agora é o peixinho que meu filho fez. Dou like, viu, amor? Gente, ó. Pessoal, e eu deixei o temperinho dele, viu? Não mexi no temperinho dele. Eu teria colocado um pouquinho mais de sal. Mas eu não mexi em temperinho dele. Por quê? Porque quando ele se propôs a fazer uma receita, eu levei isso a sério, pessoal. E deixei ele fazer. E ele fez. Mas tá uma delícia. Eu colocaria uma pitadinha mais de sal, porque a mãozinha é pequenininha, né, gente? Então ela não pesa. A minha é enorme, ela desce lá, tá aquele sal. A minha mãe adora, porque minha mãe tem pressão alta, né, mãe? Pra ela tá perfeito. A batata chupa muito sal do peixe. Nós colocamos uma batata bem grande. A batata tá perfeita. O peixe tá delicioso. A vovó já te deu parabéns, né, amor? A mamãe te dá parabéns também. Vem cá, fala pro pessoal. Ó, a mamãe dá like no seu peixe. Obrigada, meu amor. Ai, gente. Delícia. Coração da minha vida. Ó, gente, peixinho do meu filho. Já vou ficar mal acostumada, né, gente? Porque com 6 anos já tá cozinhando pra mim. E fazendo uma delícia dessa com 6 anos. Dá tchau, pessoal, amor. Bora lá, então. Dá tchau, pessoal. Tchau, pessoal! Gente, eu vou dar um tchau pra vocês assistindo do meu filho. Eu vou ver se eu consigo, tá? Chega pra lá que eu posso me emocionar. Tchau, pessoal!
por detrás da câmera estão tirando um sarro da nossa cara. Beijo. Até a próxima. Tchau.